Arrocha, Papai Noel! Alegria! Isso aí, galera. Eu, Joel Matos, com Carlos Boy, famoso Papai Noel do Jardins Magueiral, que está fazendo sucesso total. E hoje, para a gente, foi um dia satisfatório. Estivemos ali na creche da tia Cláudia, que esse cara aqui fez a alegria da molecada, da meninada. Para a gente que não... Eu, né, que não tive muita infância, estar ali com aquela meninada, boy, e ver aquelas crianças ali me pegando, ali beijando, sentindo ali um afeto... Acho que estava faltando alguma coisa ali, aquela alegria ter você do lado. Aquilo foi muito emocionante para mim, viu, amigo? Meu cordial bom dia. Ho, ho, ho. Na verdade, quem saiu cheio foi eu. Eu fui para levar alegria e saí abastecido. Ho, ho, ho. Foi muito gratificante. É a primeira vez que eu fui e pretendo ir novamente. Quando se doa, transmite amor. Transmite a paz. Alegria. Você recebe muito mais. É verdade. E só quem tem isso é quem faz, né, boy? É verdade. Porque se você ficar aí parado, é como um riage, de se doar, sentado na sua casa, você nunca vai sentir nada disso. Porque para você se doar, para você sentir isso, esse amor, essa alegria que tem no coração de ver as pessoas felizes, você tem que se doar, fazer alguma coisa pelos outros. Não com interesse próprio, você não vai ganhar nada. Agora, com amor, dedicação, seu coração vai ficar mais feliz ainda, né? E que minha vaidade, meu ego,
não saiba disto, que eles não sejam alimentados. Agora eu falo ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Muito gratificante, muito gratificante. Desejo a você e a sua digníssima família Feliz Natal, Feliz Ano Novo, cheio de paz, de alegria, de esperança, de amor ao próximo. Ho, ho, ho. E que venha 2024 aí com mais alegria, para a gente estar firme e forte. Se você não for, nós estamos aqui para ir. E nós só ficamos o quê? Feliz e alegre cada momento. Ho, então, ho, ho. Eu só quero primeiramente agradecer, pegar na sua mão. Muito obrigado por nossa parceria, fazer as crianças felizes, que é muito... Não tem preço, é gratificante demais. É muita alegria e eu fico muito feliz. Como comecei falando, eu não tive infância, mas estar aqui do lado desse cara fazendo a infância de muitas crianças felizes, estou de alma lavada. Fico com Deus e até 2024, se Deus quiser, estamos aí. Tchau! Muito obrigado, Papai do Céu. Muito obrigado.